E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Fernando de Rosca Gamer. Já fiz mais um pack de Master System. Tá com todas as ROM, se falta algumas aí vocês me desculpem, entendeu? Você pode acrescentar ROM e já tá com todas as capas. Vamos lá configurar agora. Analisar manual. Diretório da onde tá suas ROM, que a minha tá aqui. O núcleo que você vai colocar, ó, Master System 3, o nome do sistema, desculpa, núcleo padrão. Aí o núcleo padrão que vai rodar todos os jogos do Master System é esse aqui, ó, Sega MS de Master System, GG de Game Gear, MD de Mega Drive e CD de Sega CD, beleza? Você vai escolher esse aqui, ó, esse é o Core. Desliga essa opção, liga essa, a database está em todos os packs de ROM, cada pack de ROM tem sua database junto com as ROM, que eu deixei lá para não ficar misturado, beleza? Vai clicar aqui, database, Master System 3, beleza? Só escanear, pronto, escaneou. Agora a gente vamos lá em Master System. Olha lá, já vai aparecer. Algumas estão em português, tá? E já deu para reconhecer com a capinha. Dá muito trabalho, mas algumas ficou, ó. Vou mostrar o exemplo como que ficou aqui, ó. Oi, muito jogo, ó. Tem um com a capinha, tá? Mas pode ter um jogo ou dois joguinhos repetidos aí, tá? É só excluir qualquer coisa. Ah, é bastante jogo, ó. Esse tutorial aqui é pra aprender a configurar ele pra entrar com as capinhas. Beleza? Aí se alguém quiser atualizar as capinhas, depois que você fez a playlist ali, é só vir aqui, ó. Sempre eu vou fazer isso em todos os vídeos, para ninguém esquecer, ó. Atualizar online. Atualizar a lista de reprodução. Aí você procura Master System, ó. Ele só vai atualizar só as capas dele. Só. Só as que ele achou aqui, ó. Todos os jogos que ele achou, ele vai atualizar a capa. Beleza, galera? Eu tô fazendo mais um vídeo aí de configurações das ROM e os core do Master System para o RetroArch do Xbox One. Essas mesmas ROM servem em todas as plataformas, tanto o emulador de PC, Recalbox, Batocera, assim por diante. Beleza? Não se esquece de se inscrever no canal e deixar um like aí para fortalecer. Beleza? E tem uma parceria aí na descrição embaixo aí, se vocês puderem se inscrever aí, ó, no canal deles para dar uma forcinha aí, eu agradeço muito, beleza? Valeu, galera. Fui.